everyone welcome! Sejam todos muito bem-vindos à nossa última aula do Present Perfect, esse tempo verbal que dá o que falar. E hoje a gente vai trazer, eu vou trazer mais informações para vocês sobre este tempo verbal. Tá bem simples and pay attention. Let's go! Olha só, aula 13.1 com o título de What have you done this month? Por quê? Porque é uma estrutura no presente perfeito, uma pergunta com pronome interrogativo, have que é aquele verbo que a gente usa com present perfect, present perfect, além do has que são verbos auxiliares que nem sempre você vai traduzir, muitas das vezes, da grande maioria das vezes você não vai traduzir. Você tem o seu sujeito aqui, o, o verbo principal que é o verbo to do na forma done do particípio passado e o this month que é uma time expression uma expressão de tempo aí que onde você vai falar que é este mês este mês acabou isso tem muito a ver com a aula de hoje este mês acabou será então assim quando eu falo what have you done this month o que você tem feito neste neste mês e aí olha só que interessante eu traduzo que você tem feito, aliás, tem feito este mês. É como, como nessa situação seria até interessante a gente falar desta forma na tradução. Aí a gente vai ver também sobre, além das time expressions, nós vamos ver as palavras just, since, for, que são muito utilizadas nesse tempo verbal e a diferença entre present e perfect. E o simple past, porque acontece muito essa confusion, essa confusão entre esses dois tempos verbais. Então, olha só. Nós usamos o present perfect para falar de diversas situações. E uma delas é, quando queremos falar de ações realizadas durante um período que ainda não terminou, usamos o present perfect. Por isso que eu perguntei lá naquela pergunta. Perguntei naquela pergunta, entendeu aí? Se o um mês já tinha acabado, então olha só essa frase: vem aqui. I have tried Chinese food this year. I have tried Chinese food this year. A ação é provar. Provar o que? Comida japonesa. Aliás, chinesa. Eu tô olhando ali o, a palavra chinesa e falei japonesa. Mas enfim, a comida chinesa. E isso foi. Aqui ó, este ano. Vamos supor que eu esteja falando agora no ano de 2023. E eu falo esta frase: I have tried Chinese food this year. Ou seja, eu experimentei a comida já, é, de novo chinesa este ano. Este ano ainda não acabou. Então, esta palavrinha aqui, essa expressão de tempo, ela é muito utilizada também no Present Perfect. Não só ela, como outras que indicam que o quê? Que uma ação foi realizada durante o um período que ainda não terminou, o ano ainda não terminou. E aí não configura, neste caso aí, você usar o simple past, porque o ano tem 12 meses. Você pode estar falando isso agora no mês de julho, então ainda faltam alguns meses para o ano acabar. Então, neste caso, você usa a estrutura do present perfect. Temos também essa frase, we haven't eaten today. Ou seja, tem a ver com a ação de quê? De hoje. Aliás, com o tempo de hoje. A ação é comer. Perceba que os nossos verbos eles estão um pouco diferentes? Porque eles estão no participo passado. Você conhece ele assim, it. Você também já conhece ele no participado passado, que a gente já trabalhou com esse verbo aqui nas aulas de presente perfeito. Aí você percebe que essa ação de nós não comemos nada hoje, aí eu já vou traduzir dessa forma. We haven't eaten today. O dia não acabou, ele tem 24 horas. Vamos supor que eu esteja falando isso às 18 horas. Não, 18 horas também já é demais, porque a pessoa até 18 horas, é, mas acontece, né? Então, vamos supor, são 10 horas da manhã e eu falo, eu e mais outra pessoa, né? Que eu estou falando de, de mim e de outra pessoa, porque we, nós. Então, we haven't eaten today. Nós não comemos hoje. O hoje ainda não acabou. Então eu uso a estrutura de present perfect. E aqui, nessa última, que está bem aqui embaixo. Has she fallen in love this week? É uma pergunta sobre a ação de se apaixonar. Fallen in love, na verdade é to fall, to fall in love, que é se apaixonar, mas aqui a é estrutura de pass é, partir, passado no verbo. Fallen, ele fica desta forma em love, se apaixonar, e aqui nós temos a situação de esta semana. A semana ainda não acabou. Eu estou falando dessa situação agora numa Tuesday, numa terça-feira, inclusive hoje é terça onde eu estou gravando aqui nessa sala para vocês. E aí, semana não acabou, então eu coloco aqui a estrutura de presente perfeito nessa situação. Muito bem? Compreenderam aí o uso do presente perfeito? Porque a estrutura vocês já conhecem. E olha só, time expressions, simple past, que a gente vai abordar hoje de novo. Vai trazer um pouquinho do simple past para fazer essa comparação com present perfect. Falando de expressões de tempo que a gente pode usar com, com a, essas, essas, esses dois tempos verbais. Sumiu aqui a informação. Esses dois tempos verbais que é o simple past. E o present perfect você tem a seguinte situação: você vai ter é, tem, é, expressões de tempo que você vai poder usar tanto com esse quanto com esse. Só que existe, existirão alguns que você não vai poder fazer é, esse uso intercambi, intercambi, intercambiável. Então você presta, presta bastante atenção. Expressões de tempo típicas como yesterday, yesterday é gritante ali que você só vai usar no simple past porque ele fala de ontem, ontem já foi. Não é today, hoje. Hoje, o dia ainda não acabou. Estou falando sobre hoje, não acabou. Yesterday já foi. Last year, a palavra last, na verdade, não é a palavra year. Year vem acompanhado do adjetivo last, porque year é substantivo aqui, o que o está que caracterizando ele é o last, que inclusive vem antes de, dele, porque o last significa o último, o último, então é o quê? O ano é o quê? É o último, o último ano, ou seja, ano passado last year, então é outro caracterizado fortíssimo aí com o uso do simple past. In 2003, quando a gente fala em tal ano, o ano já já foi, já passou. Eu tô falando, tô em 2023 falando de 2003, então já passou. Então são frequentemente utilizadas no simple past. Já no present perfect, a gente tem time expressions bastante utilizadas com ele como o already, que a gente viu na nossa aula passada, o yet, que a gente também viu na aula passada, cada um sendo usado de forma diferente. Uh, o ever e o never, que a gente já viu desde a primeira aula do present perfect, que são frequentemente usadas com esse tempo verbal. Both, quando você pode usar com os dois, tem as time expressions, as expressões de tempo, como just, que você pode usar tanto no. no como é que eu posso dizer? No presente perfeito, como é que eu posso dizer é boa. Presente perfeito e o passado simples, além de recently que é recentemente, além de, de, de lately que é ultimamente, que são intercambiáveis entre simple past e present perfect tenses, ou seja, o, os tempos o tempo verbal aí do present perfect e esse Just é o nosso famoso. A gente, vai, a gente vai falar sobre ele hoje, inclusive. E ele tem essa questão de. É o nosso acabar de. Acabar de alguma coisa. Já já vou falar sobre ele quando chegar o momento certo. Então vamos lá. Olha esse gráfico aí que vai ajudar você a se situar na questão das time expressions com os tempos verbais. A gente aqui tem o passado. Com Past Simple, a gente tem o Present Perfect, que fica entre o passado e o presente, que é the present, certo? Porém, aqui a gente está falando de Present Continuous nessa, nessa parte aqui. Então, preste mais atenção nesses dois, no azul e no verde. Não que você não, não possa prestar atenção no amarelo, que é o Present Continuous, que é aquele tempo verbal que fala sobre uma ação que está acontecendo no momento da fala. Tá tendo continuidade, por isso que é continuous, que continua. Então a gente tem que o past simple, como last year a gente viu, five minutes ago, ou seja, cinco minutos atrás, já passou. A gente não tá falando de um dia todo como today, a gente tá falando sobre algo que passou, minutos passam, cinco minutos atrás. In 99, ou, ou seja, 19. Na, in 1990, quase que não sai, em 1990, tempo para Yesterday, que é gritante aí como, como passado simples, né como ontem. E aí a gente tem os intercambiáveis, olha só. For a gente pode usar tanto no past simple, ou simple past, eu gosto mais de falar simple past. E a gente também pode usar o recently, tanto com o Simple Past e o Present Perfect. Certo? Aí, presta atenção aqui. Today, this morning, são aquelas palavras que a gente viu lá no início das, dessa aula aqui, né? Tem uns dois slides atrás. Aí, o, é, dois slides atrás a gente viu a palavra today e o this, que é esse pronome demonstrativo, seguido de alguma outra palavra. Aqui vai ter morning. A gente viu lá no exemplo o this year. Aqui, ó. This year. Aí a gente vai só mudando, né, pra... Para período de tempo, como manhã, tarde, de noite assim por diante. E aqui no meio a gente tem todos os que são usados com o present perfect. Porque a gente tem intercambiável aqui nesse exemplo for e o recently com o past simple e o present perfect. O today e o this morning com o present continuous e o present perfect. Agora, os que só podem ser utilizados né, com o present perfect. A gente tem o already, não que somente pode ser utilizado, mas que a gente vê aqui como principal do present perfect um dos principais, não somente eles, o already, o since, yet. Since é uma palavra que a gente vai ver sobre ela hoje, tá? Então não vou explicar sobre ela agora. Just, que a gente também vai ver sobre isso hoje. Lately, que é ultimamente. So far, till now, que é até agora. Então, assim, para você se situar nessas expressões de tempo, porque há essa confusão entre quais expressões de tempo eu uso com o presente perfeito. Às vezes você não tem essa confusão em relação ao passado simples a, e aos outros tempos verbais, mas contigo o presente perfeito, aí essa confusão pode acontecer, super, super natural. E olha só, a gente também vai usar o present perfect quando a gente quer falar sobre ações inacabadas ou ações que começaram no passado e continuam até o presente. Olha essa ligação entre o passado e o presente na questão do present perfect. E aí a gente vai usar certas palavrinhas para indicar isso. A palavra how long. É você que já conhece, a gente já viu isso aí na nossa aula de pronomes interrogativos, a palavra how, e ela vem com várias outras, outras outras palavras logo depois dela, e aí a gente vai ver a questão dela com long, how long, since e for são termos comuns ao present perfect, e eles são usados juntos, de alguma forma juntos, por isso que eu trouxe esses três para vocês de uma vez. Então a gente tem aqui, how long para fazer perguntas, certo? Para fazer perguntas é uma question, com o sentido de saber, você querer saber por quanto tempo alguma ação, alguma ação que começou no passado e, e pode continuar até o presente aconteceu. Presta atenção, olha essa pergunta. How long have you lived here? Como você traduziria isso? Qual a ideia que ela te passa? How long have you lived here? Você tem a how long, que é por quanto tempo, ou quanto tempo. Have, que você nem sempre vai traduzir, né? Nesse caso você não vai traduzir ele, já te garanto isso. O verbo live. Que é regular, portanto a gente tem aqui o D nele no final, não é irregular, então não tem aquela diferença muito grande. E a palavra here, que é aqui. Então eu quero perguntar: por quanto tempo você mora aqui? Porque se você mora aqui, essa ação aconteceu há algum tempo, certo? Nem que seja ontem, nem que seja algumas horas, e eu sei que você mora nesse lugar. Certo, então eu não vou perguntar, não vou traduzir isso como por quanto tempo você morou aqui aqui. Você vai dizer por quanto tempo você mora aqui. Aí, por quê? Olha essa resposta aqui. Since. Since nada mais é que o desde. Desde. Nosso famoso desde. Muito bem? We have lived here since we were. Children, ou seja, a pessoa está falando de uma, de uma situação que aconteceu num tempo lá atrás, porque elas eles eram crianças. Então nós moramos aqui desde que nós éramos crianças. Muito bem. Então esse since ele vai significar o desde. Já o for ele vai significar a ou faz. Aí, aqui a gente vai falar. We have lived here for years and years. Ou seja, nós moramos aqui há anos e anos. Ou seja, muito tempo. Aí, eu traduzo assim: esse for como a. Nós moramos aqui há anos e anos. Muito bem? E essa próxima aqui. How long have you studied in this school? How long have you studied in this school? Ou seja, por quanto tempo você estuda nessa escola? E aí? Aí Ah, não, perdão. Aí aqui neste caso, ah, não, tá certo. Ah, não, agora eu, espera lá. Teacher, deu uma, deu uma bugada agora. Agora vai ser diferente a situação. Porque nesta primeira aqui você tem essa situação de quanto tempo você mora aqui. Essa ação ela não está acabada, porque eu ainda continuo morando nesse local. Já que eu não estudo mais nessa escola. Então, how long have you studied in this school? Por quanto tempo você estudou nesta escola? Aí, agora que o meu for, ele vai ter a tradução de por, por, porque a ideia aqui é que o que eu sei que você estudou naquela escola, mas eu não sei o quanto tempo, por, por, por qual período você estudou. Então, eu quero saber. How long have you studied this school? Por quanto tempo você estudou nesta escola? Já, já, eu ia falar por quanto tempo você estuda nessa escola, mas aqui a gente tem o por, que indica o quê? Que aqui a ideia, porque assim você precisa estar no contexto, então estou contextualizando: alguém pergunta para outra pessoa sobre ela ter estudado numa escola que ela não estuda mais, ela sabe disso, quer saber o período que ela estudou lá, por quanto tempo? E aí ela fala: I've studied this school for one year. Eu estudei nessa escola por um ano. O um ano inteiro eu estava lá, estudei lá. Aí, aqui nessa situação, quando eu falo consenso, vai ser desde. Então, since last year, ou seja, aqui eu já não vou usar a estrutura do, do meu present perfect. Por quê? Porque eu estou usando last. Então a minha resposta aqui é apenas since last year, desde o ano passado. Desde o ano passado. Então aqui eu não vou usar a estrutura de presente perfeito nesta resposta, porque veja bem, eu já não estudo mais lá. Então, se a pergunta é o período que eu estudei lá, eu vou falar que é por um ano, vou usar o for. Por um ano. Mas, se eu usar o since desde o ano passado, aí eu não vou poder usar o meu present perfect. Porque o ano passado já se findou. E, além disso, eu estou usando aqui o last. E o last não pode ser usado com present perfect. Muito bem? Ok. Passando essa história aí do nosso how long, do for e do since. For, que pode significar a ah, faz, o since, é o desde. Vamos ver algumas palavrinhas que a gente vai usar com essas time expressions: que é o since e o for. Muito bem? Since vai significar desde. Ele aí é o ponto de partida, é o início da ação. Muito bem? Então você vai poder usar com horas, 8 o'clock. Since 0 o'clock, desde as 8 horas, since 2017, desde 2017. Aí, nessa ideia de present perfect, com uma, uma ação que aconteceu lá em 2017, mas ela ainda é verdadeira aqui no, no presente. Então, se ela é verdadeira no presente, por exemplo, ainda estudo nessa escola, aí eu vou usar o present perfect. Muito bem? Então, since Thursday, desde a quinta-feira; since May, desde maio; since July 15th, ou seja, essa questão aí do mês depois. O dia, since Christmas, Natal e qualquer outra outra festividade que você imaginar, você pode usar com since. É, semana passada, since last last week, você também vai poder usar. Essa questão do, do, do last week com o since, since yesterday, você também vai usar ele com yesterday. Mas aí tô, tá, tá lembrando um detalhe aqui. Esse last week yesterday, você vai usar apenas quando for a questão do Simple Past. Presta atenção. Só, deixa eu dar só uma olhadinha aqui. A questão do. Isso agora sim aí a gente agora vai para o for, que significa a e faz. Aí olha só, presta bastante atenção. Aqui a gente está falando de período de tempo. Período de tempo já não é o ponto de partida de algo, é o período que aquela ação. Uh, esteve, está sendo verdade até agora, então assim, nós temos one hour, você pode usar com horas, com semana, a week, 15 minutes, 15 minutos, years, anos, e aí você vai colocar também, né, 10 years, 11 years, assim por diante, days, seven days, a long time ago, muito tempo, Ages, que são décadas, anos, meses e o, e o número de meses, six months. Então, você tem uma variedade de palavras que você pode usar com for. Muito bem. Você não usaria for Christmas nesse sentido. Nesse sentido aqui, você não usaria for e eu pegaria o Christmas aqui. Aí não daria. Entendeu? For 2017, também não daria. Então, cada um é usado. Com certas situações, como vocês podem ver aí, muito bem. E agora a gente vai para o nosso just. O just é o famoso acabar de. Como é que eu posso explicar? Sabe aquela questão de a gente falar assim, ah, eu acabei de. Uma ação que acabou de acontecer, eu acabei de descobrir algo, eu acabei de. é o nosso famoso just. Essa palavrinha bem pequenininha vai significar isso. E a gente vai usar ela para falar de rece... recent completed actions, ações recém-completadas. Muito bem? Essas ações recém-completadas, você vai usar essa palavrinha que é o Just. E aí, aí, você tem. Você deve estar notando aí o que? Que o just ele é usado tanto no, no present perfect quanto no Simple Past. Presta atenção nessas duas frases que nós temos aqui, a primeira e a segunda. Estrutura é diferente. Estrutura é diferente. O verbo é o mesmo, porque como é verbo regular, você vai usar o verbo regular finish, to finish, com o ED tanto no, no, pre, no presente perfeito quanto no passado simples. Se fosse regular você já veria ver uma diferença aqui no laranja com o roxo. Então eu tenho aí: I have just finished my homework. Não faz muito tempo que eu terminei minha tarefa de casa. Não é exatamente uma tradução, mas você pode ficar com uma tradução. Mas aí você pode dizer: Acabei de de terminar o meu, minha atividade de casa você pode traduzir assim também mas a ideia é de que não faz muito tempo que eu terminei minha tarefa de casa já na frase I just finished my homework que estruturalmente tem uma diferença só por conta da, da não presença do auxiliar have porque no passado simples você não tem o have como auxiliar principalmente em frases afirmativas que não tem auxiliar em frase afirmativa no simple past o que que acontece aqui é eu acabei a instantes de fazer minha tarefa de casa, que também eu posso traduzir para eu acabei de fazer minha atividade de casa. Então a diferença é bem pequena, assim, é praticamente imperceptível, não tem só a mesma questão de estrutura. Mas você pode usar o just para os dois, tanto para o passado simples quanto para o presente perfeito, com essa ideia de acabar de, uma situação que acabou de acontecer. Muito bem? Então. Anota aí que esse just significa isso nesta questão. Não somente, porque veja bem, ai, ah, mas a teacher me disse que esse just significa isso. Mas ó, uma palavra em inglês, assim como em português, que não é, não é não é novidade para ninguém, pode significar várias coisas, diversas coisas dependendo do contexto, meu amigo. E minha amiga aqui está me ouvindo agora. Então, assim, esse just também tem outras traduções, tem outros significados em contextos diferentes. Então, tudo que manda aqui é o contexto. Então, nesta, nesta situação, ele vai significar acabar de. And now, e agora. E agora a gente vai entrar nessa questão aí do da diferença entre o um simple past e o present perfect? A diferença é. É na verdade simples. Mas eu entendo. Que no, a gente nem sempre vai ter ali um, uma, um discernimento, porque a prática, ela é tudo. Ah, eu, eu tô aqui passando a teoria pra vocês, mas não é assim. É na prática. Então, que é o primeiro passo. Então qual, qual é o primeiro passo? Você saber o seguinte. Você vai usar o Simple Pass para descrever ações que chegaram ao fim. Eventos e estados no passado com uma referência específica de tempo. Muito bem. Então veja bem: passado simples é uma ação que já passou, acabou. Mas veja bem, nem sempre você vai ter lá uma expressão de tempo como ontem, é, nem sempre você vai querer usar essa expressão de tempo. Então acaba gerando essa confusão, porque todas as frases. Né, a estrutura você percebe a diferença, mas é, existe, existem frases que você fica: como é que eu traduzo isso? Isso vai para o passado simples, vai para o presente perfeito? Como é que eu faço essa, essa também mudança do português para inglês, do inglês para português? É, não, é mais do português para inglês, do inglês para português não tem como, né? Somente do português para inglês. A gente fica um pouco assim em algumas situações. Então, a, a gente tem que entender que o passado simples basicamente são é vezes que já chegaram ao fim, porque já passou, acabou, não existe mais. Agora, o present perfect, ele você vai usar ele para se referir a um tempo não específico, ou seja, você não vai especificar um tempo. Exatamente. Tempo não específico no passado. Para uma ação que começou no passado e continua no presente, ou uma ação que tem resultado no presente. Então, assim, veja aí as nuances para uma ação que começou no passado e continua no presente. Como, por exemplo, eu comecei a, a morar na casa que eu estou agora em 2000 e, e tarará e continuo até agora. Então, eu uso a estrutura do presente perfeito para falar que eu moro nessa casa. É, ou então, essa questão de uma ação que tem resultado no presente. Por exemplo, eu eu não comi nada até agora. Então, assim, tem resultado nesse presente, porque até agora o dia não findou, não comi. Como naqueles exemplos que eu dei para vocês. Então, olha só. Para uma ação que começou no passado e continua no presente, muitos alunos lusófonos... E o que é lusófono, gente? É... Aquele que fala português somos nozes, cuja língua dominante official, é o português. Então, nós somos lusófonos e lusófonas já se depararam. Então, nós, nós já, já, nos depara, já nos deparamos com essa frase quando estuda, estudávamos o Present Perfect. É, você agora, nessa oportunidade, você já estudou o Present Perfect ano passado, né? É uma aula diferente, mas você já teve essa aula. Então, a maioria das gramáticas trazem uma variável dela, dela para explicar o presente perfeito e diferenciá-la do simple past. Então, olha só. Não vai ser por causa dessa frase que alunos lusófonos terão o domínio do presente perfeito e de sua diferenciação do simple past. Isso só é possível com muito tempo de estudo, viu? E prática, acreditem. Entretanto, há um esqueminha que facilita aí na escolha entre os dois tempos verbais. Aquela dúvida: é passado ou é presente perfeito? Agora não sei. Vamos lá. Ela consiste em duas perguntas. Número um: o tempo é determinado? O tempo findou? Let's put it to, to practice. Vamos colocar. Let's put it into practice. Vamos Colocar isso em prática. Olha só, eu comprei frutas hoje e fica e comprei frutas hoje. Como é que ficaria a frase? Eu comprei frutas hoje. I bought fruits today, que está com a estrutura de passado simples, com o verbo bot no, no passado, ou I have bought fruits today, com o meu verbo have que faz essa questão aí do, do verbo auxiliar no presente perfeito e o bot vai ficar da mesma forma, porque são verbos irregulares e aí ele vai usar bot também aí nesse caso. Nesse caso, vai ser o mesmo verbo, porque tem alguns verbos irregulares que eles são iguais no passado e no particípio passado. Então, assim, fica até mais fácil do que o... Não, não fica mais fácil que um, que um verbo regular, mas fica... Ali, mediano, né? Porque tem os irregulares que, olha, são assim, bem difíceis. Você tem que realmente olhar para eles para saber que eles é aquele verbo lá quando era no infinitivo, porque às vezes muda bastante que você às vezes nem reconhece. Olha só, temos que propor a primeira questão: qual dos dois a gente vai traduzir? Aquela questão, olha aí, ó, eu tenho essa frase: eu comprei frutas hoje. Aí eu peço para você traduzir ela. Aí você fala, e? E agora? Vai ser I bought fruit today ou I have bought fruit today? A gente tem que propor a primeira questão. O tempo é determinado? Está hum? determinado o tempo aí? Se sim, vá para a segunda pergunta. A gente tem a palavra today, que é hoje. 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 Se não, se você não acha que tem tempo determinado aí, trata-se de present perfect. E aí, a gente vai agora para a outra pergunta. Today faz com que o tempo da frase seja determinado. Mas será que ele findou? Porque, assim, today é um tempo ali. Hoje está determinado na minha frase. Mas acabou? Porque depende do contexto, né? Se eu falo, eu comprei frutas hoje... Acho que, acho que nem contexto, né? Porque se eu falei, eu comprei frutas hoje, hoje é hoje ainda, hoje não acabou, né? Então, o tempo findou? Se sim, trata-se de simple past. Se não, trata-se de present perfect. Olha aí, quando falamos today, está implícito que o dia não terminou. Se é hoje, ainda é hoje. Se fosse. Ontem eu falaria ontem. Aí, essa é uma questão de. Né? Então, é muito fácil pegar nessa questão aí, porque não, nem sempre vai ser assim tão fácil. Então, ó, não findou. A frase é, portanto, no present perfect. Então, o certo aqui seria: I have bought fruit today para esta frase aqui. Mesmo que você veja que, ah, eu comprei, é passado, eu já quero colocar a estrutura de passado simples, isso acontece muito, mas viu hoje aqui? Ah, não, hoje o tempo não findou. É um tempo determinado, mas ele não findou. Então, essas são essas perguntas que você tem que fazer em algumas situações, na dúvida aí, com o present perfect e o simple past. Muito been? Então, olha só. Let's practice. Vamos praticar. A gente tem a número um aí, complete a lacuna. A lacuna com esses, todas essas, essas informações que vocês podem ver, vocês, veem, vocês podem chegar aqui o, o auxiliado passado, o auxiliar presente, o que, que o presente está fazendo aí no meio, o auxiliado do present perfect. Temos até um verbo modal aqui no meio. É, com certeza o Sad não é. Eu sempre coloco alternativas que. Tem algumas alternativas que são bem, bem bestas que a gente sabe que não é. Ué, o eu, o que o futuro está fazendo aqui? A gente não está nem falando de futuro, a gente está entre o presente e o passado. Então, obviamente, a DI é, com certeza não é. E olha que eu nem precisei ler minha frase, porque é uma questão de obviedade. Então, a gente tem aí: My bag anywhere. Uma pergunta. Então, a gente sabe que vai começar mesmo com, com, com essa questão do verbo do auxiliar: A, B ou C. Mas a gente, a gente já imagina que pode ser. Entre A e a B, porque a, a e a C, porque a gente está entre tá falando de passado simples e presente perfeito. Mas o que, que vai? O que, que vai determinar se vai ser a letra A e a letra C? Ela fala que I can't find it. Ela pergunta, vou traduzir isso para o português, sem usar a estrutura ainda. É, alguém Alguém viu, viu. Aí você fala: opa, é passado. Tem um viu aí, é passado. Alguém viu minha bolsa em algum lugar? Anywhere I can't find it. Eu não consigo achar. Então veja bem: analisa. Essa pessoa perdeu a bolsa em algum momento lá atrás, no passado. Mas essa bolsa continua perdida, ela ainda não achou. Então, essa ação, ela começou no passado e ela ainda é verdade no presente, porque ela não achou falta ela perder a bolsa e não achar, porque ela está procurando desde então. Então, nessa, nessa linha de pensamento, você vai usar somente o, a letra C, que é a letra do present perfect. Então é, have you seen my bag anywhere? Você viu? Ah, isso, aí eu posso falar assim, ó, você tem visto a minha bolsa em algum lugar? Que fica meio estranho falar assim, mas seria uma tradução ao pé da letra, você tem visto, mas aí a gente faz, você viu minha bolsa em algum lugar? I can't find it, não consigo achar. E na dois. Você vai escolher a alternativa que melhor complete as frases. Aí eu tenho agora a questão do quê? Do Ellie, my message when you her. E aí, eu vou traduzir logo tudo, mas não vou dar a resposta ainda. Então, olha só. O que, que ele quer dizer aqui? Até com a parte que você ainda vai ter que responder com uma dessas aqui, porque todas elas têm a mesma ideia. Eu estou usando só o did you have, did you have. Então só tem é, passado e present perfect aqui, de qualquer forma. Então eu tenho aqui: Você deu a minha, a mensagem, a minha mensagem para Ellen quando você viu ela? É isso que ele quer dizer aqui. Aí, você vai usar a estrutura de quê? Dá uma olhada aí. Nosso tempo está curto, já tá, daqui a pouco está acabando, já vou logo dizer. Você vai ter que usar aqui, obviamente, a letra C. E por quê? Você não tem nem a oportunidade... É, aliás, você não tem nem a oportunidade... Aliás, você não tem a oportunidade... Modo de dizer... Mas aqui essa estrutura de Have you given Ellen my message when you saw her é muito mais interessante porque você está usando o present perfect para você saber de uma ação que você não sabe se ela ela realmente findou, se a pessoa realmente deu a mensagem. Então aqui é Have you given você deu a minha mensagem para ela quando você viu ela when you saw her e essa seria a melhor resposta. E é isso aí. Uh, a gente tem aqui agora a três para finalizar. Anyone interest, interesting at the party? Interesting, perdão. Interesting at the party? Essa aqui. Eu nem vou perder muito tempo, tá, gente? Porque com certeza é a letra B. Por quê? Você conheceu alguém interessante na festa ontem? Ontem, ontem. Não tem nem o que falar, gente. Ontem você só vai usar, obviamente, a estrutura aí de passado simples. Did you meet anyone interesting at the party yesterday? Se você conheceu alguém interessante na festa ontem, não tem nem como ser a questão do present perfect, porque tem um yesterday lá dizendo que, ó, acabou, findou. And that's it, see you next class. Bye-bye.